Hello, babies! Tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar minha coleção de slime atualizada. Então eu vou começar. Tá, gente, pra começar tem essa aqui. Ela é tipo um azul ou cinza, sei lá. E tem uns glitters. Ó, ela tá assim. Vou tirar um pouquinho dela. Aqui ela gruda um pouco nesse potinho. Não que ela seja grudenta, que ela é gruda um pouco mesmo. Mas ó, pra você pode ser grudenta, pra mim ela não é grudenta. É bem pouquinho. Mas ó, ela é azul ou cinza, dependendo do jeito do que você vê. E tem uns glitters. E ela é super gostosa de mexer. Tem essa aqui, gente, ó. Ela é verde e o nome dela é... Como que é o nome mesmo daquela... Eu dei o nome dela de... Eu esqueci o nome do negócio. Não é alface, não. É espinafre. Ai, eu nunca lembro o nome desse negócio. É espinafre. E ela não é muito boa porque ela tá um pouco dura, mas nada que uma pasta de dente ou um hidratante resolva. É sim resolver, né? Mas ela é super gostosinha de apertar, mas dura pra esticar. Mas ela é super gostosinha pra apertar. Mas é só dar uma lacidinha nela e ela já tá novinha. Eita. Tem essa aqui, gente, que é tipo a cor dessa, só que essa aqui ela é mais escura. E tem mais glitters que aquela. Tem muito glitter. Olha o tanto de glitter. Eu não sabia que tinha esse tanto de glitter. Ó, dá pra ver quando eu estico. Olha aqui. Mas enfim. Tá bom demais mexer. Muito gostosinha de se apertar. E faz uns barulhinhos. E ela também tá bem marinha. E ela tá aqui. Tá, aqui. Lá nessa aqui mesmo. Gente, essa aqui ela é Nutella. Eu não posso... Ela é uma das mais novas, ó. Mas, ó. Essa Nutella, ó, dá pra ver ela é chocolate. Parece muito chocolate. Às vezes pra você não parece, mas ela é o nome dela. Ó. E eu guardei ela num frasco de chocolate mesmo, né? Pra deixar mais realista ainda. Mas, ó, ela também tá um pouco dura. Eu fiz essas duas juntas, por isso elas estão duras. Não coincidência, não. Mas, ó, ela é super boa de apertar. Mas pra esticar ela dá um pouquinho dura, mas estica bem mais que aquela. Então, só um pouquinho de hidratante nessa. Acho que pasta de dente não precisa pra essa. Tá. Deixa eu vamos pra essa, então. Vamos pra essa aqui. Tá, gente, nessa verde aqui, ela tem massinha, clay, cada um chama de um jeito. Vou falar clay aqui, que é um jeito mais conhecido. Ela tem clay. Eu esqueci o nome daquela clay. Eu não vou lembrar o nome agora, não é massa de EVA, só avisando. Se você souber, se eu lembrar o nome, eu coloco aqui na descrição. Se eu não lembrar, eu não coloco. Mas eu comprei ela pelo Mercado Livre e deixa super mega boa. E essa aqui tem cheirinho de massa verde, mas ó, super boa. Tá, voltei, tá, gente? Ó. E é muito boa. Se eu não lembrar o nome, ela está assim. Tem essa aqui, ó, gente, ela é dourada. Eita. Ela tá meio esquisita, ó. Sei lá, não sei explicar. Mas, ó, ela é dourada, cheia de glitter. Dourado, também tem um pouquinho de glitter azul, dá pra ver? E também tem uns brilhinhos que bastante slime minha tem, porque eu gostava muito de pôr brilhinho. Deixa eu ver se outra aqui. Mas acho que só tem mais uma ali, mas tem bem pouco brilho. E tem mais uma aqui, mas ela tem mais... Acho que... eu vou pra essa então. Mas ó, essa aqui ela é bem pequena e ela é no chiclete. Ó, ela tem bem pouco brilhinho, né? Aparece direito. E ela é azul... Como eu posso falar desse azul? Ela é muito gloss, olha isso. Ela parece um chiclete, é o nome dela. Eu usei o nome dela de babalu. Aqui, ó.
se estica, ó. Ela é dura, mas não se quebra. Ó, ela estica. Só que, ó, dá pra ver que ela é dura? Ó, só que ela não se quebra, ó. Ela estica. Normal. E, ó, parece um chiclete. Só que não é não, tá, gente? É slime. O cheirinho disso aqui é muito bom. Ela é pequenininha assim mesmo, tá? E, ó, tem corante. Agora quebrou, mas só você puxar com muita força mesmo. E olha aqui que eu fiz até de toda a força que eu puxei. E ela tem um pouco de brilhinho e também algumas bolinhas de isopor. E ela é muito boa, tem há muito tempo. Ela é muito boa. Vamos pra essa aqui então, vai. Gente, essa aqui é uma slime. E ela era a slime blueberry. Só que eu achava ela muito clara. Ela é um azul muito clarinho. Só que ela tem cheiro, muito cheiro de blueberry. Você já deve ter comido, né? Vou falar meu tio. Você já deve ter comido, meu estilo. E só que aí eu fiz uma slime bem mais escura. Só que não tem cheiro de infantil. Mas essa aqui tem cheiro e não parece. E a outra não tem cheiro e parece. Mas ó, ela é super, super gostosa. Gostosa demais. E tem muito cheiro de mirtilo. Vocês não estão entendendo o cheiro de mirtilo que ela tem. Eita. Aí. E, gente, essa aqui é a slime blueberry que eu tenho agora. Olha aqui, ela tá vendo? Ela é bem mais escura, ó. Só que ela não tem nem um pouco de cheiro de mirtilo. Mas e essa aqui... Ah, esqueci de avisar. Cadê? E essa aqui tem clay também. E essa aqui também. É a mesma clay. Essa aqui eu botei bastante clay. E essa aqui eu botei uma clay mais clarinha. E coloquei uma gota de corante azul bebê. Mas eu coloquei clay branca naquela. Por isso ela tá com essa textura parecida com essa, ó. Entendeu? Ela tem só um pouco de clay. Não tem muito. Essa aqui tem bastante. Você já vê quando você abre tudo, ó. Você percebe que ela tem clay. Se você é especialista em slime, ó. Dá pra ver que ela tem clay. E é muito boa. Eu gosto demais dessa. E nessa quarentena não tem nada pra fazer, então eu tô mostrando meus slimes. Talvez eu até grave minha coleção de squish. É muito squish, vai ficar com muito tempo o vídeo, mas eu vou gravar, eu acho. Depois que eu terminar isso aqui. Aí. Gente, essa slime, eu não gosto dela. Ela é esquisita, sei lá, não gosto dela. A textura, ela tem glitter rosa, alguns brilhinhos. Tem brocal, tem brilhinho, que eu falei agora. Tem glitter rosa, vou falar só de novo mesmo. E tem bem pouco glitter azul. Só que, tipo, não, sei lá, eu não vou com a cara desse slime. Eu não gosto muito dela. Se eu fosse escolher uma nota, eu daria nota 5. Ela é gostosinha de mexer, mas não sei, não gosto muito dela. E ela também se quebra e solta brocal pra todo lado. Então, não sei. Se fosse pra mim escolher uma nota, eu daria nota 5 pra ela, mas... Enfim, agora você já tá vendo muito a cara dela. Eu vou pra essa, será? Não, deixa essa aqui, vou pra essa aqui. Ah, não é a mesma não, tá, gente? Que eu tenho duas brancas. Tá, gente, essa aqui é um branco, tem um pouco de pá de dente, por isso que ela é. Só que essa é um pouco dura, tá? Eu vou precisar pôr mais pá de dente, mas ó, dá pra ver que ela é um azul bem clarinho. E ela tem pá de dente, por isso que ela tá esse azul meio claro. Enfim, ela se quebra, ó. Estica, mas se quebra. Mas também tá bem gostosinha de mexer. Tá, vamos pra essa aqui branca, então. Gente, essa branca, ela é mole. Ai, ela é molinha. Esquisita, né? Não é mais slime, tá? Eu devo ter feito elas em dias diferentes. Só que essa aqui é bem pequena. Nossa, essa aqui é bem pequenininha, gente. Deixa eu só dar uma limpada nesse pote que tá sujo, né? Eita. Aqui, potinho. Ó, gente, ela tá bem molinha. Também tem parte de dente, tem bem mais que aquela. E essa deve ser um pouco mais antiga, porque tá dura. Geralmente slime antiga que é dura, né? E essa aqui tá bem mole. Tá bem molinha mesmo. Tá tipo na textura dessa, mais ou menos. Só que eu acho que bem mais mole. Ó. Eita. Então eu acho que ela é bem recente mesmo. Mas tá muito boa. Eu daria uma
nota 10 pra ela. Muito bom. E tem duas slimes aqui, gente. Tem uma roxa e tem uma clear rosa. Eu vou começar com a roxa. Ela é bem grande. Só que eu não gosto dela porque ela suja toda a tampa. Não sei se é frescura, mas sei lá. Ó, ela suja de potinho. Mas eu tenho agonia disso, sei lá. Tá, vou limpar aqui a tampa então. Ó, e não sai desse vão, ó. Demora pra sair. Aí, velho, não vou ficar limpando, não, senão não vai. Mas, ó, gente, ela também é super molinha. A única coisa que eu não gosto dela é dela grudar no potinho, mas ela é tudo de perfeita. A cor, o tanto de glitter, ela tem glitter branco. Tem também um pouco de, como que é o nome? Neve. Tem um pouquinho de neve. Mas é bem pouco mesmo, então ela não chega a ser cloud, ó. Então não é muito cloud, tem um pouco de glitter azul, eu acho também. E tem uns confeitos, mas também bem pouco, nem dá pra você ver direito. E essa cor tá muito linda. E ela também tá numa cor perfeita, ó. Chique, perfeitamente. Que isso, gente? Só louca, gritando lá na rua. Tudo bem, né? Super boa. E agora a clear rosa, olha aqui. Peraí, gente. Pronto, gente. Ó. Gente, essa clear rosa, eu tenho ela há muito pouco tempo. Ela não é uma das mais recentes, mas também não é muito velha. Ela é bem recentinha, assim. Eu não sei se eu postei dela em algum lugar, mas se eu postei, me lembro. Eu acho que não. Ó, gente, ela é uma clear rosa. Ela tá lotada daquelas bolhas, quando você faz slime clear, ela fica cheia de bolha, olha aqui. Mas isso é super normal, né? Normal. Mas ó, e tem um corante bem fraquinho, rosa, só uma corzinha. E tem, não sei se vocês conseguem ver, mas tem bem pouquinho glitter rosa, não dá pra ver. Mas tem bem pouquinho. Como mostra esse glitter pra vocês? Eu quero que vocês vejam que tem glitter. Ai, acho que deu pra ver, não sei. Mas tem bem pouco glitter rosa mesmo, bem pouco mesmo. Que eu não sei, vocês, muita gente gosta de pôr slime, glitter no slime clear pra ficar assim. Eu não sei qual é o meu problema, mas pra mim, glitter na clear slime é muito esquisito. Sei lá, gente, deixa a textura tão esquisita. É clear pra você fazer isso, sei lá. Não gosto, mas às vezes é um problema só meu. Você deve amar a pessoa que pode estar assistindo esse vídeo. E gente, eu já gravei muita coleção de slime pra vocês, com vários slimes diferentes. Eu gravei uma bem recente, mas eu tô mostrando aqui de novo porque se vocês assistirem aquele vídeo, assistirem vocês vão ver que tem bastante slimes novos, assim. Essa aqui mesmo, acho que eu não tinha mostrado naquela playlist. Também tem muita slime que eu joguei fora. Você não deve estar vendo slime que tinha naquela, porque slime que tinha naquela, eu lembro algumas que tinha. Tipo, tinha uma com bolinha de isopor amarela, se eu não me engano. Eu acho que eu tinha mostrado naquela. E ela apodreceu, sim, gente, em muito pouco tempo. Ela já estava meio ruinzinha, mas não chegava a ter fundo. Só que aí ela apodreceu. E aí eu tive que jogar ela fora, né? Então ela não está mais aqui conosco, mas ela era super, hiper, mega boa. Enfim. Gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Ficou muito grande, eu não pensei que parece tanto de slime que eu tenho, o vídeo ia ficar tão grande. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, já deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal. Eu amo vocês. Um beijo e tchau, tchau, babies. Eita, não usar. Beijos.